essa amarela? Olha aquele tufo de rosas, ai que lindo. Oh Paulinho, olha aquele tufo. Olha as rosinhas lá já, todas queimadas. Olha aquele tufo de rosas. Já está com o chão. Tragamos os pneus. Dá para passar lá no. Vai passar a correr. Pronto, está a filmar. Pronto. Depois carrega no vermelho para parar. Vá! Olá! Gostaram ou não? Muito! Mando sempre! Olha o nosso palácio! Vou até o fazenda.